Tem eletro sobrando no bolso para gastar? Thank you.
Fênix encontrou com uma criatura alada que parecia ser uma fada. Porém, sua verdadeira identidade seria revelada em breve. E então? O que era? Fênix teria que libertá-la para descobrir. Sim, mas você já pode me contar. Pode respeitar o ritmo da minha narração? Quando Fênix libertou a pequena criatura presa na ilha, pôde ouvir um lamúrio. Que significava... Grande heroína, sou uma mera parte de Nike, a deusa da vitória. Liberte as outras para que eu volte à minha plenitude. Eles não vencerão sem Nike. Ela é tipo uma luva ou... aquilo que você usa para se proteger quando corre. Um elmo. O que foi isso? O Vale da Primavera Eterna. Um dos pontos altos desse lugar é uma árvore enorme que alcança o céu. O Salão dos Deuses. O Palácio de Eros. Ah, até que enfim ele conseguiu um final feliz, que bom! E um palácio que pertence à própria deusa da beleza. É claro que Afrodite ia querer o melhor terreno com a melhor vista. Desde que ela fique a salvo dos curiosos, eu estou feliz. Nesse lugar tão elevado, os olhos de Fênix se voltaram aos pássaros esvoaçantes que se alimentavam na belíssima macieira. Fênix está no mundo da lua. Como eu estava quando pensei que casar Afrodite com Hefesto evitaria que outros deuses brigassem por ela. É... A vista do Monte Olimpo é algo de outro mundo mesmo. Faz anos que não a vejo. Aquele mundo não lhe pertence mais. Pode desistir.
Ei, você. Você não está bem. Não vai mexer, né? Eu também não. Fênix, fique longe dessa coisa! O que você está fazendo aqui? Eu vi o raio. Então vim e meio de terminar o trabalho. Matanças fáceis são minha especialidade. Por que isso não me surpreende? Bom, vim salvar o pássaro. E não aceito não como resposta. Não, é uma criatura de tifão. Espere, estou tendo uma visão. Você vai dizer, ele precisa da nossa ajuda. Então eu vou dizer, ele só está esperando uma oportunidade para nos matar. Então você vai dizer, Hermes, por favor, não me obrigue a chantagear você. Vou contar a Hera o que você fez. Então eu vou responder, não vai não. Mas no fundo, eu sei que você vai contar. Então eu vou concordar e ficar esperando uma oportunidade de atacar quando você baixar a guarda. Bom, você me pegou, criança. Por enquanto. Tifão é Tártaro. Então você precisa de uma comida do submundo para revivê-la. A mesma que Hades deu a Perséfone. Uma semente dos mortos. Só sei da existência de uma na ilha. Então, era aquela semente. Aguente aí. Eu ou o pássaro? Acho que essa coisa não consegue aguentar muito mais.
seu marrento, eu trouxe a... semente. Ah, sinto muito. Vamos lá, vamos comer umas asas de frango. Eu pago. Ah, ótimo. Isso facilita as coisas. As asas de frango estão aqui. Uhul! Você está vivo! Ei, você, cara marrento! Criaturinha arrogante essa que Tifão incendiou, hein? Por favor, Sua Excelência. Vou dar a ele o nome de Eósforo, em homenagem à Estrela da Manhã. Eósforo disse que ainda está fraco e precisa recuperar as forças. Ele gostaria de ajudar em sua jornada e pagar a dívida por você ter salvo a vida dele. E ele, adorou o novo apelido. Ele adorou mesmo. Não é, Eósforo? Eu disse que era a decisão certa. Ajudar um pássaro morto-vivo? Brilhante. Retiro o que disse. Você tinha toda a razão mesmo. Esse passarinho lindo está se oferecendo para nos levar à sala secreta de Dédalo. Sério? O inventor genial que construiu essa ilha? O próprio. Ele disse que tem uma pilha de elétron esperando por mim. Ah, sim, e lá tem uma segunda semente dos mortos que pode deixar Eósforo mais forte. Ora, mas veja só. E não é que boas ações geram bons resultados? Quem é que poderia imaginar? Tá de brincadeira? Porque a resposta é clara. Ninguém. Então, existem duas pistas que levam à sala do tesouro que nós vamos precisar encontrar. E quando digo nós, quero dizer você. Uma está perto dos ossos do dragão, a outra perto do aqueduto. Certo, Eósforo? Eu já falei que ele adorou o apelido, não falei?
Ah!